Seja muito bem-vindo aqui a mais um vídeo no canal e hoje nós temos a segunda semifinal do Arena Legends, esse torneio aí que tá trazendo toda segunda-feira às 19 horas um show de Magic the Gathering para vocês, né? A gente teve aí na última semana a primeira edição desse evento, nós vamos ter todas as segundas-feiras, então acompanhe lá na twitch.tv/arenalegendsbr se você quiser ver ao vivo, tô eu e o Rudá lá na narração e apresentação desse evento. Sigam também o Twitter dos caras, o Arena Legends BR, para não perder nenhuma novidade, beleza? Então bora conferir agora Carol Anê contra Guilherme Merjan, o Rastaf. Vai comprar cartinha avulsa ou então aquele produto selado de Magic the Gathering? Sabe onde você tem que ir, né? Exatamente. Ligamagic.com.br, os nossos parceiros que estão aí no mercado há muitos anos e são o maior marketplace de Magic the Gathering do Brasil. Lá você pode conferir os melhores preços e condições dos produtos das melhores e maiores lojas do Brasil. Você vai comprar com conforto, comodidade e muita segurança, o que é importante. Né? Dá para comprar em várias lojas ao mesmo tempo, tudo num pedido só. Todo mês a Liga Magic realiza sorteios muito legais para quem faz as compras direto no marketplace dela. A cada R$100 em compras você ganha um cupom. Mas claro, como nós somos parceiros, se você colocar ali o código PLANINAUTA, você vai dobrar os seus cupons nas suas compras. É isso aí. Compre no lugar seguro, de forma prática e ainda concorra a diversos sorteios. Em outubro você pode concorrer até 50 bundles de Innistrad caçada à meia-noite. Não demole, compre com conforto, comodidade, segurança e ainda concorra a diversos prêmios muito legais. Agora vocês vão ver jogo, o jogo na tela, porque tava aqui, né, como é que fala? Nas técnicas, né, galera? Técnica de transmissão, quem já teve aí oportunidade de fazer uma live, de fazer uma stream, sabe que de vez em quando tem que pegar na técnica. A gente ainda não tá tendo aquela ajuda ainda da Wizard, que a gente pede tanto, né, do modo espectador. Então estamos aqui pegando nas gambiarras a tela dos nossos jogadores. Tamo aí, ó, Carolina contra Rastaf. Mirror de Monogreen, como o Rudá bem falou. Carol aí com 17 de vida, já tá sendo agredida por esse lobinho que vem pra cima desse troll 4-4. Tem maldade na mão ou não tem, Rudá? Então, yes, tá afim de pagar pra ver? Então, Carolina falou, não, eu não estou afim, vai que tem, né? A epígrafe ali, então vai respeitando mais essa perda do terreno por parte do Rastaf. Faz inverter a questão de playdraw, que é tão importante na mirror de Monogreen. Então a Carol, ela já vai desenvolvendo a mesa, né? Ela tinha duas linhas, né? Em uma ela podia começar a lutar, né? E aparecer o filme do Rock, né? Ia lutava com um, lutava com o outro ali. Mas não, ela veio pra carroça, que é uma carta muito importante, mas pelo jeito pode vir remoção pelo lado do Rastaf. Exatamente isso, então luta e vai poder comprar carta, vai poder dar uma compensada nesse land drop que ele perdeu, senhor Guilherme Merjan, né, vamos chamar pelo nome alguma vez. Sim, essa remoção, inclusive esse feitiço Blizzard Brawl aí, né, que é uma cartinha que ela tem muita carta de limitado, né, é mais, cara, ela caiu muito bem, pelo menos nesse começo de metagame agora. Putz, dá +1/+0 indestrutível pra uma criatura sua, né? Fazer lutar com outra. É uma remoção, é um pump, é uma proteção. E olha que o poder que a Carol vai botando aí pra cima, né? Da Carol não, que o Rastaf vai botando aqui pra cima da mesa da Carol, né? Isso, e é interessante essa situação, porque assim, o Rastaf fez um ataque meio que indicando epígrafe. Uhum. E agora ele faz de novo esse ataque indicando epígrafe. Aí a Carol, ela pode pensar assim, por exemplo, né, ela trouxe a carruagem, né, ativou a carruagem. O problema pra Carol é que assim, se ele realmente tiver epígrafe, não tem onde esse combate terminar bem. Porque, tipo, é 8 de dano visitando, e aparentemente é o que vai acontecer. Se ele tiver epígrafe, ele tem uma ótima janela, como a loba tá indestrutível, fazer lutar na carroça. Nossa. Então ele gasta 3 manas e ele tira 8 de poder da mesa da Carol. Vamos ver se tem realmente esse epígrafe, né? E realmente nossa, tem. E tem. Aqui a Rastaf não tá no blefe, não. Aqui é só jogando com o que tem. Então mandou esse combate muito bom. Né? Dá uma complicada compensação, pelo menos, pra Carol. Ela consegue fazer uma boa situação de Rain e 7, né? Essa carta que veio pro Standard, né? Era Rain e 6. E quando subiu de nível, né? Veio pro formato muito bom. Uhum. Virou Rain e 7. Um beijo pro pessoal do Modern. É isso, fez aí
Uma dríade, né? Um filhote de árvore que nesse momento 5/5 dá nem para chamar de filhote, né? É um bicho grande, bloca bastante, mas o Rastaf continua ali com quatro cartas na mão, né? Ele tá botando pressão na mesa, a Carol tá só com 6 de vida, mas ele continua ali com bastante recurso na mão, tá ganhando mais uma cartinha aí agora por conta da habilidade do lobo. E Carol não tem muito o que fazer aqui não, né? É tentar bloquear da melhor maneira possível e torcer para que o Rastaf não tenha as melhores respostas, né? Sim, é o Rastaf, esse ataque, esse, se ele só pumpar a loba, já tá bom, né? Já troca. Já a mesa inteira, tudo bem que tira a mesa toda da Carol, mas a Carol fica com uma Planeswalker, consegue desenvolver depois com Clássico Guardião, esse tipo de coisa. Então é muito melhor pra Carol se rolar muitas trocas aqui. E é complicado aqui. O Rastaf então aumenta a loba, ainda tá trocando, ainda não é o ideal, e manda o Vel, Nossa. gasta tudo pra poder ficar vivo e mexe a mesa inteira. Inteira, leva toda a mesa da Carol, ainda visita ali com um de dano, e agora ficou meio, ficou, né, como diria, né, com esse seu belo sotaque, né, Tiagão, ficou estranho. Ficou esquisito, meu amigo. Ô Rastaf, meu amigo, que você tá fazendo, né? Tá tirando o recurso aí debaixo do tapete, amigo. Não é possível. A gente entrou no jogo aí, já tinha alguns turnos já pra frente, né? Já tinha sido alguns turnos jogados. Deu pra ver que o Rastaf já tinha usado algumas cartas ali de remoção, né? E o que ele conseguiu fazer aqui agora é valor atrás de valor aí, né? Lembrando a famosa frase do nosso amigo Sanduíche. E cada vez mais difícil as coisas aqui pra Carol, né? Sim, a Carol fica numa situação bem complicada, né? O Mirror de Monogreen é sobre dominar a mesa e o Rastaf tá sendo bem dominante, né? Às vezes quando a gente fala justamente de, ah, é mais do que só tá jogando a partida, é justamente sobre isso, né? Sobre, às vezes, essa dominância que fica. Mas ela vai tentar, obviamente, construir a situação aqui. O que me preocupa é que, né, pensando pelo lado da Carol, é que a loba fica ali, né, e é uma carta muito forte. Mas se a Carol aguentar um pouquinho, ela leva bem, porque ela tá com duas fontes de card advantage, né, seja a classe Guardião, seja a Rain e 7. Mas, porém, entretanto, todavia, agora num ataque do Rastaf, um ataque simples, né, só usando o refúgio sem rosto, a Carol. Se o ataque for em cima dos pontos de vida dela, ela é obrigada a bloquear a loba, o que dá um ótimo ataque pro Rastaf, porque leva um de vida e tal. Então, ele tem duas linhas muito interessantes. Ele pode atacar em cima da, né, do Rain 7, que daí bloquear o sem rosto é uma opção. Ou ele pode fazer esse ataque que ele está fazendo, que é um ataque nos pontos de vida, outro na Rain. Então, limpa muito bem os recursos da Carol. Ótimo ataque do Rastaf. Rastaf é um ótimo jogador de decks agressivos, né? Ele fez uma jogada aqui muito, muito boa e ele consegue construir um cenário tão bom que a Carol tem que provavelmente ativar a sua main lane no próximo turno para se proteger. Vamos ver como é que vão ficar as linhas da Carol, o que ela tá pensando aqui. Carol, você tem que ter main lane na volta, senão fica difícil. Tá complicado aqui pra Carol cada vez mais, né? A Staff pode botar aí essa pressão final para levar esse jogo. Esse lobo tá dando muito card advantage pra ele, mostrando porque que é uma das cartas, né? Que tá vendo bastante jogo aí. E também fazendo com que esse Monogreen seja um deck bastante jogável, né? Seja um deck bastante interessante para esse começo de metagame aí dessa rotação. Vamos ver que a Carol já tá transformando aí o refúgio em bicho. Carol tem o seu refúgio também, né? Não, é outra main lane. É o refúgio do Rastaf. Mas é outra que. Eu tô tentando lembrar o nome em português de Lair. Não é refúgio. Como é que é? É Fortaleza, não. Ai, caralho. Ajuda aí, ô Rodan. É tô comendo pagando tempo Alcova. pra Não abrir a lista. sei, guys. Eu não sei falar esse nome dessa carta em português. Lair. Eu esqueci. É o Secret Porque Lair, isso aí. a gente pulou direto, tá ligado? Eu também tô abrindo aqui. É o Covil da Hydra. Covil, isso, Covil. Desculpa, gente, fui alfabetizado em inglês. É que eu não aprendi inglês, então acabei não aprendendo língua nenhuma, né? E aqui, aparentemente, a Carol vai Se tentar. serve de desculpa, craque Daniel. Eu não fui alfabetizado também. Também é isso. Acontece, gente, estamos no Brasil. Opa, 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 vem alguma maldade por aqui?
Desvirou ali É, se tiver, não terreno. tem o que fazer. Sim, pumpou. Ah, e ganha atropelar. Sim. Ganha 5, atropelar. Ataquezinho simples, indolor, muito bom aqui do Rastaf. Rastaf é uma aula de bons combates. Vamos ver aqui como é Sim. que a Carol vai sidear, né? Ela vai pra play. Tem uma dinâmica muito forte de play draw nessa mirror, né? Por exemplo, o Tajuru ali, ele é uma carta de quando você tá na draw, que você tenta segurar o ímpeto do seu adversário. Vamos ver como é que a Carol vai trazer pela parte do Rastaf. A gente então deve ver Tajuru, um jogo um pouco mais com essas remoções. Às vezes ele aposta até um pouco mais em Vel, mas vamos ver como é que a Carol vai fazer o side dela. Mas é um jogo bem interessante, assim. Sim. Os combates do Rastaf, para mim, decidiram bem essa partida. Não foi só comprar bem, tal, etc. Ele fez mu combates muito, muito bons, né? Usou combate trick sempre que precisava. Sim. Então, com jogos por parte, É soube isso. pilotar a máquina ali. É isso. Vamos torcer aqui pelo bom jogo, então. Vamos torcer aqui de repente para Carol ganhar esse game aí, levar pro Game 3 pra gente ver mais jogos, né? Mais partidas, ver um grande espetáculo. Agora, uma coisa que eu queria te perguntar é: esse Monogreen aí foi uma das alternativas levadas aí pelos jogadores pro Mundial, né? Não sei se nessa configuração exata que os jogadores estão jogando agora, você pode até me elucidar um pouco mais sobre isso, mas pelo que eu reparei, acho que alguns jogadores não ficaram muito felizes de ter levado isso para aquele metagame, para aquele ambiente, né? O Monogreen não se criou muito, mas mesmo assim, é realmente um deck, é uma aposta aí boa aí para esse novo metagame. Então, o problema do Mundial, né, a leitura do pessoal que foi de Monogreen, né, que era o Sampardi, o PV e o Seth Manfield, era de que a galera vinha para punir o R e ele ia punir essa galera, né? Então, é um deck com muitas remoções, tal, etc. Tanto que a lista dele estava com muitas remoções e apenas um véu da serpente para ajudar aqui, ó. A gente já vê então o Rastaf abrindo com o Tajuru, que é essa cartinha chatinha. Chata demais. Né? Toque mortífero, né? E o que acontece? No final era um ambiente cheio de URs, então você tinha que usar muitos véus de main para ganhar essa match, ao invés de vários efeitos de luta. Mas ainda assim, o deck teve uma Arena Open ótimo. O Cedric Phillips, né, que bem conhecido da Star City, fez 2K com ele. Teve mais dois, três jogadores dos Estados Unidos que fizeram 2K ou 1K com essa mesma lista. Então, na verdade, o deck é bom, só que tem que adaptar, obviamente, para o metagame correto. Infelizmente, para o metagame de Mundial, ele não estava tão bom. E aí vai a Ney aqui, ela tem uma chance bem interessante de limpar a mesa do Rastaf, assim como o Rastaf fez com ela, né? Então pode aplicar muito bem o rolê de play e draw. E aparentemente é o que a Ney vai fazer. Isso aí, vai mata uma loba, mata Tajuru, só que o Rastaf pode ter um comeback legal, que é sobre fazer, por exemplo, terreno, loba e matar a loba da Carolina, né? E aí a gente vai. É um caminho assim para a gente entrar num game 3, né? E ver qual dos dois que vai ter a dominância nisso aqui. Eita, mas o que aconteceu aqui é que veio Floresta Nevada pra mesa e sem respostas. É, Esse aí Monogreen é complicado. aí, me corrija se eu estiver errado, mas esse Monogreen aí é um deck que ele responde muito bem desde que você tenha criaturas na mesa. É isso? Sim, tanto que é o grande desafio dele, né? Você precisa ter a sua criatura na mesa. Você dá um turno pro seu adversário e fala: não, vai lá, acredita no seu potencial? Não, dá. Então, tipo, essa carruagem atrasada faz toda a diferença. Inclusive, que a Carolina consegue punir essa jogada. Nossa. Nossa, comprou a Epígrafe. Epígrafe é uma carta fantástica também. E a Ne vai. Ainda tem ali uma resposta pra Tem tudo, carruagem. né? Ela tem tudo, né? Pera. Parece que tá comprando as cartas do deck. Tem que acabar. Ela poderia ter usado ela pra pilotar também, né? Podia, mas tudo bem, vamos lá. Tudo bem. É aquele momento, o Rudá, que a gente tá tão. A gente tá com a faca e o queijo na mão, assim, mas tá tão gostoso, a gente vai vir dar aquela cortada tão bonita, que a gente não nem vê, às vezes, que a faca tá ao contrário, né? Que, enfim. É, só Ela não tem corta. corte. É, vai com a raiva, né? Aquela raiva tão forte, né? Aquele ódio no coração, que você nem vê, nem se importa. E aí, ó, assim como o Rastaf. Ele teve muitos truques de combate no
né, no último game e botou muita pressão, botou muito valor para cima da Carol. A Carol que tava fazendo isso para cima dele. O negócio aqui agora é que o Rastaf consegue encontrar a segunda carruagem. Carol vai fazendo aí o Faceless Raven aí na mesa para botar mais pressão. Pode pilotar essa carruagem aí agora com esse terreno, né? E aí, vamos ver, porque você consegue enxergar aqui uma forma do Rastaf voltar para esse jogo? Hein? A internet da Carol caiu. Não caiu, não sou o melão. É Olha lá. isso. Referências aí. Mas Referências. é. Mas a Carol fez o certo, tá ligado? Agora é o ataque que você faz pra trocar. Ah, mas se fizer carruagem, deblock, não toque abraços. Abraço. Agora é bater. Não, Faz conta quem bloqueia. eu ia falar isso. Se ela faz carruagem pra ter block no token, eles vão pro terceiro game, né? Porque letal já tem na mesa. É, então vai. Vai só Um de encaixando. vida, meu amigo. Um de vida. Um de vida, tem quatro potenciais atacantes já na mesa, tem o terreno ali, e vamos de game 3, vamos de É game 3. Lembrando que isso. eles trocam, né, bem o side na play e na draw. Vamos ver se a Carol vai seguir essa linha. Alguns diriam que um de vida é muita vida, porém não nesse caso aqui para o Rastaf. Vamos pro game 3. Enquanto a gente está esperando o sideboard dos jogadores, eu queria lembrar, todo mundo está chegando agora, todo mundo está assistindo. Primeiramente, sejam todos muito bem-vindos, muito obrigado por assistir esse primeiro Arena Legends. Não se esqueçam de seguir o canal, galera. Sim, muito importante que vocês sigam o canal, ativem aí as notificações para não perder as próximas lives, né? Sigam também lá no Twitter o canal, né? Arena Legends BR no Twitter, para também ficar ligado em todas as novidades. Querem pedir alguém para aparecer aqui? Putz, Thiago, sou muito fã do Zezinho do Biscoito 185. Acho que ele tem que jogar o Arena Legends pra gente ver as habilidades maravilhosas dele. Sim, manda lá pra gente no arroba Arena Legends BR no Twitter. Quem sabe você vê o Zezinho do Biscoito. Eu falei o quê? 185? Não lembro agora. Enfim. Lembrando que por aqui ele seria Zezinho da Bolacha. Zezinho, ou da bolacha, Zezinho do biscoito se ele for carioca, exatamente, muito bem lembrado. Olha aqui, ó, começando com Rastaf na play, foi mana vai enquanto Carol começou, assim como Rastaf tinha começado na última, com o mana, o Jorge Tajuru ali na mesa. Exato. O Jorge Tajuru que está sempre. Mas encaixa o Tajuru, que é uma carta que dá um bloco muito bom. E já, né? Ele pode também ser uma boa carta para encaixar as lutas aqui. Aqui eu atacaria, porque eu não espero um ataque pelo lado do Rastaf, né? Acho que aqui a principal jogada dele é curvar Carruagem, talvez? com a carruagem, né, tal, mesmo que ele faça mais uma criatura e lute com a loba, normalmente é para ficar indestrutível, então o Tajuru não faria nada, mas tá desenvolvendo bem aqui pro lado da Carol, se ela conseguir achar mais o terreno, por exemplo, no próximo turno fazer duas lutas e atrapalhar muito a vida do Rastaf, e no turno seguinte fazer carruagem, é uma linha de jogo muito boa, e é o que explica, principalmente, Tajuru ser uma carta tão forte quando você tá na draw, no mirror de monogreen. Perfeitamente. Então, estamos vendo aí esse desenvolvimento. Vamos ver como que o Rastaf vai vir. Tá pensando bastante ali, então talvez, não sei. Me parece que no game anterior ele não teve bons draws, né? A gente viu ele passando o turno 3 sem fazer absolutamente nada, tomando o open attack ali e depois tendo que desenvolver a carruagem na curva. Ele vem agora com o Werewolf e classe Ranger, né? Ranger, essa classe aí que não me traz muitas Classe boas. Guardião, Classe Ah, Guardião. muito obrigado. Classe Guardião. Ranger realmente é uma palavra que eu não gosto muito, mas enfim. Vamos de luta. É isso. Lobo contra lobo, só que um está indestrutível. E agora sim pode vir aqui para 4 de dano para cima do Rastaf. Vamos ver se esse lobinho vai ser um champ blockzinho ou não. Não, vai usar a vida como recurso, vai a 16. E a Carol aqui tem o potencial de desenvolver essa criatura ou vir de mais uma remoção, é isso? Aparentemente, sim, vai preparar mais uma luta, vai atrasar o jogo do Rastaf, apesar que o Rastaf ainda consegue fazer carruagem, ainda que, né, se tivesse carruagem já tinha feito, né? Convenhamos. Mas Provavelmente. vai para esse desenvolvimento. É interessante porque o Rastaf ele pode tentar colocar alguns ataques agora do lobo em cima do Tajuru, porque é meio que uma das criaturas que ele não liga tanto de perder. Tipo, é muito pior perder uma loba, perder uma carruagem, alguma coisa muito importante pro Tajuru. Mas o Tajuru tá ali, né? Sempre em riste para travar
esse jogo do Rastaf, vamos ver. Porque assim, é aquela coisa, é uma criatura que vai ficando grande, então você tende a bloquear, mas ao mesmo tempo é um token 2-2, então você não quer. Então é uma situação bem interessante pra análise, mas tá desenvolvendo bem, mas a carta muito boa, né? Marcou ali em cima o jogador, porque essa carroça vai ter um coleguinha. Exatamente, a carroça ali já fica como? Já fica tímida, né? A jogada que seria óbvia nesse turno agora com os quatro manas, ela já fica meio prejudicada porque sabe que tem uma remoção na volta. Porém, a Carol não pensou muito, não. É quatro mana, dois gatos, dois na mesa. É, então não, é bastante. Porque na dúvida você pode só ignorar a ativação batendo com os gatos. Isso, quer falar, de qualquer forma, ali pra ele destruir essa carroça, ele tem que sacrificar ali o bicho 2-2, né? Uma coisa que eu queria te perguntar, Rudá, que é até uma coisa um pouco mais, assim, aprofundada, né? Porque eu tive, né, o prazer de jogar com esse deck aí naquele evento do Arena, que era dos decks dos jogadores do Mundial. E uma coisa que eu ficava muito, assim, às vezes na dúvida, era quando ativar ali a classe ou não, né? Que você, por exemplo, você às vezes tem mana pra desenvolver uma board com um bicho, ou crescer, igual o Rastaf tá fazendo agora, né? Que ele ativou a classe no turno anterior, então ele agora tem essa possibilidade de crescer a criatura dele. Então, normalmente, tem, assim, uma linha mais óbvia pra você utilizar a habilidade da classe ou desenvolver a board? Então, normalmente, desenvolver é o mais importante, ao menos se você queira segurar recursos na sua mão intencionalmente. Nossa, ô Carolzinha, dá uma segurada, tá fazendo uma frota, né? Já estamos no segundo e tem mais um ali, né? Vai com calma. Mas então, normalmente, desenvolver é muito melhor e depois você vai pumpando, ao menos que seja uma situação onde você não quer ficar fazendo as cartas da sua mão. Então, daí você começa a desenvolver para a criatura que tá na mesa, né, ganhar mais status e ficar mais interessante. Em último caso, você vai, né, pro último level da classe, que é quando você começa a gerar mais card advantage sem usar as cartas da sua mão. Mas a prioridade, normalmente, é fazer as cartas jogando elas na mesa e depois pumpar, ao menos que tenha alguma coisa muito grande no caminho. E aí você queira. É muito assim, são umas situações específicas. A regra geral seria: faça as criaturas primeiro, depois suba a classe. Mas tem uma criatura que, pô, se você crescer, o ataque fica melhor, etc. Tudo fica melhor. No final, Thiagão, é tudo uma briga de classes. Exatamente, tudo se resume aí a briga de classes e Carol tá indo pra cima do Rastaf com a sua carruagem, vem com o lobo também, aqui ela demonstra que quer essa compra de card aparentemente, porque ela não tem como subir esse lobo, né, de poder nesse momento. Assim, tem duas opções, ou ela quer muito comprar essa carta e... Eu não concordo muito, porque só o ataque da carruagem já tava bom, já que ela tem outra carruagem. Ou ela tá alugando um lindo apartamento na cabeça do Rastaf. E nesse ataque, tipo, o Rastaf vai ficar com muito medo de dar o bloco com 4-4. Por conta do possível combat trick que ela pode ter na mão. Isso, né? Por conta do meu epígrafe. Porque a gente viu esse filme o jogo inteiro. É o tipo de jogada que, assim, se você fizer contra alguém que não joga bem, a pessoa simplesmente bloqueia e, tipo, cara, você podia ter jogado em volta, né, da combat trick. Falou, que combat trick? Sabe, a pessoa nem sabe. Mas o Rastaf é um jogador de nível bem alto, né? Sim, a Carol sabe disso, ela sabe jogar bem. Então ela faz um ataque que faz o Rastaf ficar bem desconfiado. Porque ele podia só, por exemplo, bloqueia a loba com o troll... E loba mais dork na carruagem. E é o que ele faz. Esse ataque seria muito ruim se a Carol tivesse qualquer combat trick. Mas ele acaba sendo um bloco razoavelmente bom pra ele, porque não tem a combat trick. Tá. Foi só pra e aí, bem, beleza. Carol não fez filial do quinto andar, não tá colocando apartamento pra alugar. E de quebra também canta uma bola aí pro Rastaf, de que ela não tem, né? Porque com certeza se ela tivesse combat trick, ela teria usado nesse combate, né? Sim. Aí ela teria que ser next level Carol, é a outra evolução da Carol, é a Carol with lasers. Que seria, eu tenho a trick, mas eu vou esperar você fazer um ataque completamente suicida e soltar. E aí, assim, cara, digito com os pés porque estarei batendo palmas, tá ligado? Tipo, é next level Carol, tá ligado? Mas aqui realmente ela canta a bola e, inclusive, ela
a bola até de uma mão ruim, que nem tava tão ruim assim. Por causa, né, que, ah, ok, fez o ataque pra meio que reciclar a loba e tal. Mas ainda assim, tem uma board favorável. Dependeria do Rastaf começar a ter alguns ataques. Alguns combates muito, muito bons para ele gerar card advantage e tal. Mas a Carol, né, corretamente, vai tirando a classe Guardião, que é uma das maneiras do Rastaf se recuperar nessa partida, né? Ainda é um exército de 2/2, não vai fazer muito. Nossa. Mas, então, comprar isso aí deixa o jogo bem estranho pro lado do Rastaf, apesar que ele tá com a carta na mão, né? E Ele pode olha, tomar uma clique. é complicado, o Rastaf não fez nada nesse turno. O fato de ele não fazer nada fez com que o dia se transformasse em noite. Então, o ser humaninho que tava ali, né, na mesa 2-2 agora é um lobisomem 3-3, pode propor aí mais dano, né? A Carol tem esse combat trick aí na mão aí pra de repente tirar esse guardião troll. O Rastaf tem algo na mão, pode ser algo relevante, só que ele também precisa começar a ativar esses terrenos aí, né? Porque são cinco tokens 2-2. Por mais que ele bloqueie ali, um, dois, três, tá começando a passar bastante dano e 13 de vida aí já começa a ficar com pouca vida, né? Então, a Carol resolveu então que ela vai fazer a jogada, vai forçar se o Rastaf tiver alguma coisa. Digamos que ele tem. Acho que o pior caso é uma epígrafe, porque daí ele ganha vida e tal, ele fica uma criatura muito grande, a Carol não consegue atacar. Mas. Ou um véu, talvez, né? Um véu também seria bem chato. Mas realmente, a Carol tem muito token, então chegou num nível que assim, se ela encaixar um ataque bom. Ela já vai começar a fazer aqueles ataques, né? Que você só pega as criaturas e vira, porque você só quer passar uma quantidade absurda de dano em cima do Rastaf. Então, que tá pra uma jogada pra pensar bastante pro lado do Rastaf. A gente não sabe o que que ele tem. Mas é bom que seja alguma coisa muito boa, porque, assim, se encaixa. É exatamente, epígrafe, que era basicamente o melhor caso possível. Nossa, E sim. luta, ganha vida. Que ótima jogada por parte do Rastaf. E aí dá aquela desanimada nos tokens. Tudo bem que encaixa 8 de dano. Mas aí o Rastaf tá com 17, aí começa a dar aquela pensada, fala, não é assim. Agora os dois jogadores vão jogar aí no seu top deck, né? Sendo que pro lado da Carol aqui são 7 tokens de gatinhos. Mais a carruagem e duas mainlands na mesa, sendo que ela só consegue ativar uma. Do lado do Rastaf é um Troll 4-4 e um Dork, que agora também está 4-4, e duas mainlands que ele também só consegue ativar uma. Então, acho que o topo do deck aí dos dois jogadores vão definir um pouco o ritmo dessa partida, dessa metade pro final, né? Em cima do Rastaf, né? Porque apesar de, né, do tamanho das criaturas ser maior, ele não deixou nada acima de poder 4. Então, para carruagem é um combate bom, para mainland é um combate bom, né? Tudo bem que agora ele ficou com a carta de novo e é aquela coisa, né? Cachorro escaldado tem medo até de água fria, né, cara? Então Exatamente. você não vai, vou tentar outro ataque desse. Se tiver outro epígrafe, a Carol perde muito se ela fizer um all-in. Então vamos ver como é que vai ficar a linha dela. Então, tá ficando meio estranho. Esse draw da Carol não faz muito, né? Ela comprou outro Dork, né? Lembrando aí pra quem tá vendo, assim, Dork é um apelido que a gente dá para as criaturas que geram mana. No caso, ele desvira um terreno, mas tudo bem. Que A maravilhoso. gente. O carinho é o mesmo. Que Então maravilhoso. Eu fico é. tão feliz assim quando a gente faz uma live inclusiva e aí a gente consegue atingir os jogadores mais experientes, inclusive os jogadores mais novos. É isso, galera. Você está começando a jogar o jogo agora, você é muito bem-vindo sim na nossa comunidade. Não importa se você saiba o que é um Dork, se você nunca ouviu falar numa Aves do Paraíso, não importa. Você, jogador e jogadora, você é muito bem-vindo sim, muito bem-vinda. Queremos que vocês joguem esse joguinho para que nossa comunidade cresça cada vez mais, não é isso, Rudá? Opa, sempre. Por isso que a gente explica os termos. Ah, tem aquele vício de linguagem, né? De ficar usando muito termos técnicos. Mas a gente vai tentando. Eita, Não tem mana! já! Ah, tem sim! Tem sim! Não, tem sim. Tem o Dark, tem o Dark, tem o Dark. Tem o Dark. Eita! Agora é o bonde dos gatos sem freio. Agora o negócio tá pegado, porque agora os gatão Meu não estão amigo! felizes. Agora vai rolar aquele blá blá blá, uísca sachê que a gente nunca viu antes na vida.
Cara, eu. 28, tem 28. Meu amigo, e não tem como não bloquear, né? Tipo, tem que bloquear, né? Tem, Mas, tem. E pera. se eu sou a Carol, eu vou com tudo pra cima. Faz conta que bloqueia. Aqui pode dar alt. Tem epígrafe? Solta, bateu. Amigos, amigo. Tá em 20, tá indo 20, tá indo 20. Pelo menos um a Carol tem que bloquear. Complicou, veio, Carol né? não, o Rastaf. É, não. Alguém tem que bloquear. Alguém nesse jogo tem que bloquear. Eu perdi completamente o meu vocabulário nesse draw, porque essa carta é game changer pra caramba, faz muito. Pelo jeito vai Opa, ter, e vai ter opção ali, hein? vai Vai ter, vai ter. ter. Vai segurar, vamos ver se vai vir mais uma epígrafe. O quê? Não veio! Foi bait, ou não foi bait? Foi bait. Não, tinha que desvirar realmente para poder fazer um troll ali, mas um troll sozinho não faz verão. Então é, cara, os gatinhos não estão felizes na Meu volta. amigo. Ainda tem 20 de dano sem contar mainland. Então, cara, essa carta, quando ela encaixa na Mirror, é assim, é complicado. É a mesma reação de quando a barata voa, É sabe? Não, não tem o que fazer. literalmente o que a gente tá vendo aqui. É cenas de desespero e pavor, né? Exatamente, um grande nervosismo aqui chega na mesa. Porra, Staff, o draw foi muito bom, mas. Ele consegue ter um bloco. Ele faz dois. Não, mainland mais um, 4, 8, 12. É, Rastafão. É. Vamos Tô achando ver. que. Tô achando que. Vai de base. Tô achando que Carolzinha do Engá vai colar Nossa na final com o Patricão da Massa. Senhora, que é isso que a gente tá vendo aqui, Rudá? Que isso? Crescimento Antinatural. sobrenatural, antinatural e. Meu Deus, MVP da partida. E eu tenho que correr aqui para pegar a tela de vencedor da Carol, porque meus amigos e minhas amigas, que jogo foi esse? Carolzinha brincou nesse último jogo aí com esse encantamento, deixando todo mundo aí de boca aberta. Eu, pelo menos, fiquei aqui de bobeira, Rudá.